Só continência! Aos homens e às mulheres, o meu sentimento de parabéns, está toda a gente aprumada, alinhada e impecável, como era suposto, mas está. Parabéns também ao Presidente. Obrigado. Está bem? Muito obrigado. Obrigado. Pode mandar. Só um bocadinho. João, Carlos, Eric, à vontade. Obrigado. Responder com soluções específicas para problemas específicos, essa é a nossa ambição. Por isso, e no caso concreto da Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários da Malveira, a autarquia está disponível para apoiar na elaboração do projeto de requalificação e ampliação das instalações, adequando-as aos novos imperativos operacionais,
bem formulado, nós reputamos de bastante relevante o bem-estar dos homens e das mulheres que diariamente servem nesta associação. Senhor Presidente da Direção, o senhor lançou o desafio está aceito e amanhã mesmo, como sabe, também coordenamos, não vale a pena ignorar, amanhã mesmo estará na Associação de Humanitários Bombas Voluntários da Malveira um arquiteto da Câmara, um técnico, para começar a elaborar o projeto de ampliação e requalificação dos bombeiros voluntários da Malveira. Esta casa é vossa, tem de cuidar dela, preservá-la e ajudar todos os que cá estão os mais velhotes. Está bem? Para nós conseguirmos cumprir a missão. Está? Disse? Uma beijão. Para dar-lhes uma beijão.